I don't know about this one. Do not want to run past. Keep going. I got rooted. When you get rooted, you shoot a magic wall, right? I should what? Run right through, Rob. You shoot a magic wall so you don't get trapped. Oh, I have two and I'm rooted. To the right. Sacred tree. You hear that, Tanner? I tried. He's dead? Yeah, I'm dead. So, oh my god. Go, Rob, up the stairs. I know that was a bad idea. Trágico. Nossa, bateu o guincho. Não. Nossa, morri. Aqui é o Brasil! Vamos ver, o druid vai morrer se eles não voltarem aqui. Ah, já voltaram o full aqui, ajudar o cara. O ED tá no seu direito. Diagonou. Tomou box, vai morrer. Morreu. Clipa aí, rapaziada.
Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? O Aqueliot roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. O maior e melhor site para você multiplicar suas TV Coins está com um evento de Páscoa e também está sorteando um Ferumbras Hat em Ildera, tá, gente? O sorteio vai ser dia 7 de abril, então corre lá, participe. O link vai estar na descrição e boa sorte. Hoje é folguinha de novo, Júlio. Não vai ter Hunt, não. Oi? Ué? Não vai não, pô. Só entra sem internet, cara. Ai, meu Deus do céu, já. Ele zicou hoje, mano. Ele zicou. O cogumelo, né, cara? Começou a subir. É, o verde também. Piorou cada dia mais lá. Cada dia mais servidor brincando lá. Oh, o ED caiu. O ED caiu, mano. O ED caiu, cura o ED. Nossa, viado. Nossa, viado, vou ter que sair daqui, velho. Vou tirar o bicho pro norte, tenta curar ele. Tô tirando o bicho pro norte, na moral mesmo, mano. Nossa, vai pra primal. Emoção! Bateu. Um blood. Dois blood. Quatro blood. Nasceu tudo. Tomei pra esquerda, sua esquerda, velho. Nossa, tá. Tô rotado. Nossa senhora. Tomei trap e tô com muito stack. Vou precisar de ajuda. Vai só pau norte. Tá. Tomei. Tá. Vou correr pra baixar. Ah, até vou. Depois eu chetei tudo. Bati uma de vida, uma de mana. Tô rotando. Tô root fear. É, tomando o cu. O jogo é muito strong.
Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixa o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.